E aí galera, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu vou fazer mais uma trollagemzinha daquelas que vocês pediram no meu Instagram. Claro que foram milhares e centenas de pedidos, por isso que eu escolhi essa trollagemzinha, tá bom? Mas antes de começar o vídeo, pessoal, quero deixar uma super dica para vocês, que é da loja Conexão do Amor, que ela vende camisas, anéis, vende moletons, cuecas e calcinhas, né? Vende também colares e pulseiras, vende tudo para todo tipo de casal, tá, pessoal? Namorado, noivo, casado, junto, misturado, entendeu? Vou deixar aqui no link da descrição, pessoal. Conexão do Amor, tá bom? Tá aqui também no card e dá uma olhadinha na loja que eu sei que você vai gostar. Aqui o site, pessoal, conexãodoamor.com, tá vendo? Ó, eles vendem anéis e alianças, colares e pulseiras, e ali tem relógio também, eu acho. Presentes criativos, roupas. Vamos primeiro em anéis e alianças. Ó só, tudo pra casal, pessoal, ó. Ó que chique. Ó que chique. Agora vamos em roupas. Ó que chique. Rei rainha. Rei rainha, rei rainha. Bela e a fera. Essa aqui como é bonito, mano. Tem muita coisa legal, tá vendo, pessoal? Mr. e Mirtha, King e Queen. Tem muita coisa legal, pessoal. Até cueca. Colares e pulseiras, ó, pessoal. Relógio também. Viu quanta coisa legal? No vídeo de hoje, como vocês já viram no título, eu vou fingir que estou falando com um fantasma. E tipo, a Mona não assiste nem filme de terror mais, mano. Porque ela é muito medrosa. Ela é extremamente medrosa, velho. Ela tem medo de tudo. Tudo. Se eu dizer que eu vi um vulto preto, ela é vulto preto. Entendeu? Muito medrosa, mano. Então o que eu vou falar? Vou falar pra falar que eu tô vendo espírito, que não sei o que que vai pegar ela, que vai pegar a gente, não sei o que. Dizer que eu tô vendo e ela não tá vendo. Aí ela vai endoidar, menino. Vamos, vamos. Aproveitar que ela tá dormindo, que ela vai acordar é doida. Claro, já disse pra você sair daqui. Entendeu? Tu acha que eu tenho medo de você? Eu não tenho medo de você não, cara. Eu sou de Deus, eu tenho medo de você não. Você não vai encostar no dedo da minha família não, entendeu? Entendeu? Não quero conversa contigo, cara. Que é isso, amor? Tá vendo, amor? Expulso ele aqui também, amor. O quê, Aí, esse cara menino? aqui, ó. Ai, Oxi, deu minha na minha cara, amor. perna! Ai, amor. Oxi! Cuidado aí, amor. O que é O isso? fantasma tá aí, amor. Que fantasma, Olha, amor. Luca! Senta aí, olha, atrás de tu aí. Meu Deus do céu, amor. Meu Deus. Cuidado, amor. Cuidado, cuidado. Não tô vendo nada, não! Acertou meu olho aqui, meu olho com o negócio aqui, ó. Amor de menino, eu não tô vendo nada, não, seu Mas bexiga! vem tu aí, meu. Cuidado, amor. Bexiga, oxi, tu não tem medo dessas coisas, não. É assombração. Sai daqui. Cuidado, amor. Vem, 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 tá na porta. Não olha, não olha, não olha, não olha. Ela é todo preto na porta ali, ué. Ai, meu Deus. Sai daqui, cara. Sai daqui. Sai daqui. Sai daqui. Sai daqui. Não puxe, não. Não puxe ela, não. Deixa ela. Cuidado, amor. Cuidado, amor. Ô, bexiga. Ai, amor.
aqui, olha. Meu Deus do céu, amor. Meu Deus, bichinha. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. As costas. Meu Deus do céu, tocou nas tuas costas, foi? Que foi, amor? Ele te machucou, foi? Deixa eu ver. Ele machucou tuas costas, meu Deus, amor. Cuidado, amor. Fechou a porta. Ai, para. Meu Deus, amor. Para, amor, para. Ui. Cuidado, vida. Cadê ele? Ai, ai. Oh, amor, para. Sai daqui, amor. Bora começar, amor. Bora começar. Vem cá, me abraça. Vem cá, amor. Vem cá. Cadê? Deixa eu ver. Pai! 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 Meu Deus do céu, amor! Ai! Amor! Ai! Meu Deus, amor! Cadê Davi? Davi tá lá com o palha na frente. Ele tá com o palha na frente. Cuidado, amor! Cadê? Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele, amor? Cadê ele, peste? Cadê ele? Cadê ele, amor? Amor, bexiga? Cadê ele? Amor? Olha ele aí! Pai, a bichinha tá chorando. Para, para. Ai, bichinha, minha mão. Eu acho que minhas coxas ali são louco. Fica me fazendo medo. Bichinha, tu quase quebra a câmera, peste. Parou até de gravar. Que peste é isso, menina? Calma. É só brincadeira, amor. Brincadeira muito chata. Diga assim, foi o seguidor. Bichinha dormindo, rapaz. O sol tá inchado ainda. Olha, amor. Pegou no teu pé, amor. Levantou no teu pé. Tem que ter graça não, né? Não. Tá bom. Vamos se despedir do povo aqui, ó. Ai, amor. Deus o livre disso. Deus o livre, amor. Isso não existe, não. Tá bom. Ai, eu vou me bater. Olha! Tá bom, parou, parou. Deixa eu me desculpar. Eu vou sair daqui. Não, por favor. Amor, eu tenho que fazer a trollagem que o povo me pede, velho. Não, eu tenho culpa se não tô pedindo trollagem pra você? Tudo tem limite. Bota a mão no coração. Olha pra lá, gente. Tô botando a mão no coração dela, vai. No coração. Caramba, tá acelerada, mano. A cara da bichinha, gente. Desculpa, tá, amor? Não. Taca, tudo. Nada, tu me desculpa mais, pestelenta. Não. Taca. Eu te dei um açaí. Queria ver se você dormindo e eu lhe acordar com esse susto, viu? Oh, meu Deus. Oh, gente, a bichinha, rapaz. Eu sou muito malvado. Eu não mereço essa vida. Olha ele aí, amor. Ai, ai, fecha lenta. Tá bom, desculpa de verdade. Ele tá na porta. Ele tá na porta. Cadê a chave? Ele tá na porta. Achou. Então é isso, galera. O vídeo de hoje foi isso. Espero que vocês tenham gostado. A mão tá... A mão peidou podre. Peidou podre da mão feia. Foi tu, foi ele. Tem que pisar. Susto, que tu fica me assustando. Mamãe.
Gente, ela soltou um peso tão podre, que nem 50 vacas acabava a camada de ozônio quanto o peido dela fez. Um estrago no meu nariz, queimou meus cabelinhos todinha. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, porque eu adorei. Deixe seu like, a meta é 30 mil likes. Compartilhe com os amigos, tá? Para os amigos também rirem, olha que vídeo legal. Ative as notificações, se inscreva no canal se é novo por aqui, segue nossas redes sociais e passa na conexão do amor. E tchau!